the energy there. Small children help. Wow, it's amazing. Elas são realmente muito bonitas e muito altas. Deu até vontade de ficar mais alta. A gente passa parte da nossa vida aqui, entendeu? É como se fosse a nossa família, como se fosse uma escola. Eu gostei mais daquela loira que estava do lado da professora de dança. Foi muito bom essa intervenção das crianças. Meninos do Morumbi, todos são um só. E por isso, born this way. I feel good. Great energy. Time for me to play. Let's all listen.